Governo Nova Zelândia e a compromisso a te suporta desenvolvimento economia IHA Timor-Leste. Vice-Primeiro-Ministro no Ministro Negócio Estrangeiro, Nova Zelândia, o delegação, ao encontro o Primeiro-Ministro Interino Francisco Calboadilai, o de Ratoco no Governo Nova Zelândia, e apoia para desenvolvimento de Timor-Leste e a área educação, turismo, no MOS, a formação em língua inglês e a processo adesão de Timor-Leste para a Organização Mundial Comércio no ASEAN. Look, we've had a very warm and hospitable meeting. Iha reunión nebe makdiak fahe kona ba desenvolvemento ekonomia timornian ia futuro. Iha mos belung ida nebe ke diak entre Timor Leste ho Nova Zelandia iha amizade nebe forti. Tamane Nova Zelandia iha komprimisiu atu suporta ekonomia Timor Leste nian lihusi rendimento rural, edukasaun no turismo. Nomos hakarak fo parabens ba guvernu Timor Leste nebe esforsu makas ho disai membro Organizasaun Mundial Comercio. On Timor Leste's accession to the World Trade Organization. Primeiro ministro interino Haktuir, Timor Leste ho Nova Zelândia ni relação amizade ne ha ho keras husi Timor Leste restaura ni independência. Até ne kata Nova Zelândia ha ne san belo in da direct of tebes la os agora de deste ulu e depois durante ta nia luta Nova Zelândia sempre mas fo ser nia contribuição ho apoio. Depois de eu com a Itatene Cartag e a área para com o serviço à moto e deu recursão, no nível de capacitação, recurso humano, no nível de área de defesa, ou você se luta. Além de ne, Rinston Peters Moss, ao encontro com o ministro do Negócio Estrangeiro e Cooperação, Bendito Freitas, o de qualia com a afirmação relação bilateral entre Rairua. Visita ainda importante de Tebes, no significado voto para a relação, parceria, cooperação bilateral com a Nova Zelândia. Também pela primeira vez, depois de 22 anos, a restauração e independência, e hoje a visita ainda alto nível, nível vice-primeiro-ministro, no nosso ministro de negócios estrangeiros. Aqui em Hatenona, que é a cooperação Timor-Leste ou Nova Zelândia, forte, renascemos parceiros de selo. Vice-primeiro-ministro no Ministro Negócio Estrangeiro, Nova Zelândia, Rinston Peters, se estadia em Timor-Leste durante Lorontolo, onde a Sorumalo, o presidente da República, José Ramos Horta, no primeiro-ministro interino, Francisco Calboadilai. Aqui para a cobertura, GMN.